Cara, é ai, você caslica. Contra um de cada equipe, velho. Olha o ataque, olha o ataque. Não, não, tô na pontinha. Cara, eu acho que ele tá subindo a escada, velho. Cara, deixa é você contra um, contra um. Deixa eu vir, pô. Ai, meu pai. Aí vai tomar no cu, parceiro. Moleque, Deus ajuda os bêbados, viado. Tem gente em cima, sobe não. Ah, cara, o cara tá aqui, velho. Cara, só teu ataque aí. Cara, subiu o rapel. Estou aqui em cima. Tem um cara só aí. Mais um mato. O cara dropou lá no loadout lá, né? Aqui. Doideira. Pô, que é ódio. Cara, vou pegar o XP aqui. Porra, vai tomar uma puta também. Ah, maldito cara. Cara, vamos lá pra prisão lá dentro. Mas porra, né, mano? Cara, até agora não entendi. Você parou de te explicar. Cara, ai, caralho, filho. Cara, só para te explicar. Dá XP mesmo ou é só essas caixas? Cara, não sei. Gostaria de saber também. Cara, tem em cima de. Caralho, moleque. Fui mirado, hein? Olha lá. Tá bom. Lá em cima, lá. Os caras tem um tesão nessa torre aí, né, viado? Caralho. Tem, viado. Tem placa? Tirou a placa dele? Tirei. Acertei termita lá. Ah, já tá vou no senha. No senha, tá no senha ele. Só quero que ele drop, pessoal. É, o Rosa morreu. Ah, tá aqui embaixo aqui. Ah, tá sem placa. Cara, eu jantei um. Não sei se ele tava lá em cima e dropou, né? Ah, deve ter sido ele, velho. Eu não achei mais ele aqui. Porra. Aqui morreu geral. Tá, vou lá, caçador. Você tem reanimação? Você tem reanimação? Não. Pega aí. Cara, leva essa porra aqui também. Ah, grudou, mano. Cara, eu já tô com um já. Caralho. O cara caiu aqui, ó.
Eu tô me tirando da casa vizinha. Ai, o ataque, viado. Ah, peraí. Tem nada, filho. O cara tá vindo aqui. Tem gente aqui. Mais um. Cara, porra! Não é possível, cara. Cara, na casa do lado, na casa vizinha. Ah, cara, eu não sei o que eu tomei, velho. Tá, foi um ataque. Cara, que susto, velho. O cara deitadinho aqui, o rosa. Cara, tem reanimação aqui, hein. Se tu tivesse, hein. Precisão. Caralho, cara. Tem gente nessa casa aqui, velho. Cara, porque o osso... Cara, tem cara aqui embaixo, velho. O osso vagabundo correndo pra... Cara, tem cara em cima, velho. Eu ouço, cara, mil passos, velho. Mas não vejo ninguém. Cara, tem kill streak na casa do lado ali. Não sei se tu tá ouvindo. Cara, cadê esse maldito aqui, velho? Cadê o rosa? Não, faz com isso. Moleque, tô ouvindo muito passo, velho. Ah, tá aqui, velho. Moleque, tá aqui na outra casa aqui, velho. Cara, eu revivi os dois, velho. Os dois se mataram. Doideira, cara. Tá aqui, ó. Cara, vamos embora. Calma. Não, cara, tô aqui, velho. Quatro caras de viado. Pauzinho calma, escudo, velho. Calma, vem cá, caralho, viado. Filho. Caralho, cara. Para com cara, essa vamos, porra, não, cara. Vou ficar... Para de correr, sim, viado. Aqui. Vai ficar correndo igual um piroca aí, cara. Te falando, velho. É quatro caras de pauzinho escudo, passou. Ah, tô derrubado, viado. Ai, calica. Ai, meu pai do céu, quase que eu fui. Ah, tô falando pro cara, vamos correr. Não, ah, não foi cara, dali não, velho. Foi dali que eu também não. Tá de palhaçada aqui mesmo. Cara, acabei de reviver ele. Ele já morreu de novo, velho. Cara, os dois morreram, velho. E eu revivi o outro também. Ah, não dá pra... Porra, esses caras são foda, ah, cara. Ah, tá, o cara tá de escudo ali, velho. Calma aí, velho. Calma aí. Tá, cara. Cara, eu tenho mais um pra reviver. Dá pra reviver mais um de novo, velho. Cara, mas, vamos passar na loja lá embaixo lá, velho. Aqui, ó. Calma aí, velho. Calma aí. Vamos lá, velho. Calma aí, velho. Não dá pra, porra, botar o jogo em risco por causa deles dois, não. Não, ou vai lá agora ou não vai mais, velho. Porque a safe vai engolir ali. Não, então caga, velho. Então caga. Aqui! Entrou na outra porta, entrou na outra porta. Cara, correu pra lá pro outro cômodo. Perdi de vista. Caiu mais um em cima. Cara, tu tem máscara? Tem. Aí atrás. Cara, eu não sei pra onde ele foi. Vamos ter que respirar um pouco de gás, velho. Não, vamos ter que respirar gás, velho, um pouco aqui. Cara, marca aí, velho. Marca aí, sustenta aí.
Cara, eu vou comprar as duas na loja, velho. Cara, pera tem aí. Cara aqui em cima, tem cara aqui, aqui em cima ainda. A loja fechou, velho. Ah, o cara tá aqui, velho. Cara, tô no sangue, eu preciso vir pra safe. Ei, Richard. Oi. Aham. Cara, já era, velho. Tô morto. Por esses caras aí mesmo. A gente ficou lá pra caralho, não adiantou porra nenhuma, era mais pra gente ter revivido os outros. É, tu vai voltar ainda, velho, eu acho. No soco, tá? O Rosinha no soco. Cara, vai pro terraço aí, velho. Vai pro terraço, que aí tu vai ser um deus. Cara, é ai, você, cara. Um de cada equipe, velho. Ó o ataque, o ataque. Não, não, eu tô na pontinha. Cara, eu acho que tá subindo a escada, velho. Cara, deixa é você contra um, contra um. Deixa eu vir, pô. Ai, meu pai. Ai, vai tomar no cu, parceiro. Moleque, Deus ajuda os bêbados, viado. Deus cara, ajuda. Tem máscara? Tem não. Cara, vai pra cima dele então, velho. Cara, ele me marcou daqui, não, dessa fica direção. No canto, fica num canto, não, não. Ah, ele escudo, não viado. Escudo não, né, velho? Você atrasou. Moleque, cara. Olha a tua vida. Tu viu a tua vida? Não vi. Tu viu? Enquanto. Cara, tu tinha só uma pontinha. Unha. Cara, tu tinha uma unha de vida. Uma unha. Mas eu tinha reanimação ainda, pô, também. Ah, tá. Aqui não mostrou, velho. Cara, mas tu ficou com uma unha. Uma unhazinha. De vida. Ah, o cara é safado, velho. Cara, não, sem sacanagem. O cara pode falar que 12 é roubado, 12 não sei o que. Cara, nem jogando de pauzinho, e escudo e. Cara, é isso aí, velho. E 12 também. E. Porra, viado. E. Confusão. Cara, tem que apelar também, velho. Ah, os caras saíram, né, viado? Cara, normal, acho... normal. Normal, viado. Confia. Não, mas ele tava lá ainda? Eu não vi. Não, não, cara. Um tava até aquele finalzinho que eu revivi ele, pô. Ah, é. Um revivi. Ficou puto comigo aí xingando, achei o resultado da partida, cara. Cara, tem que esperar o final, velho. O teu mal é que tu é emocionado, velho. Tu. Ah, mas ali eu ia fazer o quê, velho? Cara, tu deu uma carga, tu já fica com. Não, tu ali eu ia fazer o quê? Ah, fica voando sozinho. Tu não viu? Tu não viu o cara entrando pela janela, filho? Ai, fiquei eu um vi, sanhaço. Cara, eu vi, cara. Aí matei ele, aí quando eu matei ele, eu tinha nada de vida. Cara. Aí eu tinha que meter o pé. O placar deve ter ficado maneiro, os caras saíram.